Oi, família, começando aqui o vídeo. Já é meio-dia e 10, eu acho. A Ari acabou de chegar da escola. Oi! O Fernando vai dar um jeito nas coisas de comida, que nós saímos a manhã toda para ir no mercado, fazer compra. A Isabel ficou passeando, na verdade. É, passando contigo, então, né? Dá um beijinho na mãe, mãe, temos saudade. Não, um beijinho. E então, chegando agora, o Fernando vai dar um jeito no almoço enquanto eu vou guardando as compras. E vocês vão fazer isso junto comigo. E aí, filho, como é que foi a aula? Fui bem, fiz a prova de português, amanhã vai ter a prova de matemática. Ei, como é que tu foi na prova? Não sei. E tá preparado pra de matemática? Chama a máquina pra ver se pega na Não mesa. sei. Sai de Tem cima, olhinho vesgo. vai trocar de roupa pra tirar o uniforme. Então vamos lá, pessoal. Nossa prova de hoje foi basicamente assim, mais coisinhas de besteira, não foi? O grosso, né? Vamos lá. Ah, tá pesado. Você sabe que a nossa compra vem em sacola? Vem em sacolas por causa da gente esquecer o arroz e por causa da moto, né? Nós fomos no mercado hoje que nós não tínhamos ido ainda. Já estávamos há algum tempo querendo conhecer a promoção. Não, então naquele nós não fomos. Nós fomos em outra dele. A gente foi na Mãe, mesma mostra rede, como mas é não que nesse tá exato que nós fomos hoje. Oi? meu quarto. Mostra como é que tá meu quarto. Ah, depois eu te envio o telefone pra te mostrar como é que tá teu quarto. Dá pra também mostrar eu fazer uma música, mãe? Dá, depois a mãe mostra. Eu Eu quero mostrar tudo pra você. quero tocar piano. Troquei. E roupa. Foi uma regata? Não, tá bom assim. Salsicha. Mamãe, eu queria te falar agora mesmo. Eu amei aquele sanduíche que tu fez pra mim. Almoço, eu acho que a mãe fez de lanche. Mãe, agora todo lanche da tarde eu quero que tu faça esse sanduíche. Tá, eu vou fazer pra escola também. Já comprou coisa pra fazer o lanche. Sério? Deixa eu ver. Ó, queijo. Queijo. A salsicha. A E salsicha. eu faço. Aí E tem que o comprar alface. tomate. Vou comprar Você tomate vai fazer também. isso aqui pra mim também? Alguns sim. Olha aqui o que eu ganhei! Tu pode deixar meu áudio ali, mano? Hã? Pode deixar meu áudio? Olha ali o Deixa. que eu ganhei! Vou acelerar essa parte, né? Daí tu desacelera nessa parte que eu falei. Salsicha e nugget. Hã? Maionese? Então me dá aqui o nugget. Não sei, tá querem comer na pia? o Não, nugget? pode ser. Agora eu vou Olha guardar, aqui. organizar as coisas de geladeira. Eu tô com mil E só maninhos. vai pra lá pra ele não soltar a pena, que a Oi? mamãe vai fazer as coisas Oi? no escondido, que as coisas de comida agora vão abrir. Ouviu? É. Eu faço um pratinho aí, príncipe, por favor. Aí eu vou aquela separação que vocês já Já que conhecem. Como eu estou falando, também vai ser. Meu Deus! Vem aqui, Joaquim. Como vocês já conhecem, né? Como tá eu tenho louco, bastante nenê? queijo, Tá louco? leva pra lá pra ele fazer as Tá penas. louco, nenê? Tá louco? Filho, ele vai abrir as coisas de comida. Obrigada! Ali no teu quarto com ele. Você vai voar por aqui. Separações de alimentos, amor, porque é sempre fácil. Então você já sabe das separações, eu faço também com a salsicha, vou fazer com o queijo. Vou guardar de partes assim congeladinho pra não acabar estragando, que estraga muito rápido, né? You're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Bota na geladeira, mamãe, aqui dentro. O quê? Ah, o quê? Consegui tirar aquela linha aqui dentro e jogar esse pote fora. Assim é a melhor forma pra ir congelando tudo, né? 4, 5, 6. Não, quando tem que usar, não tem um trabalhão pra soltar elas ou tem que acabar descongelando tudo. Então, nós temos essa organização aqui. Falta mais ou menos 6 em cada pacotinho. Esse pãozinho chegou aqui também, vou acabar congelando ele. A sogra acabou de me dar com bastante pão ali. Então vamos lá. Agora vou fechar o saquinho de pintinho para ir colocando ali no freezer. Essa parte aqui já tá bem organizada. Depois agora tem os temperinhos. Comprei bastante tempero hoje. Aumentando. Também da outra vez eu comprei mais. Quando eu comprei mais. Ai, sabia que eu esqueci? Ah, tô contando agora pro Fernando aqui, beleza? Eu queria comprar cominho, tomilho. E esqueci. Chega lá, quase esqueci da uva passa. Fui lá especialmente por causa da uva passa e linhaça. E quase voltei sem a uva passa. O que aconteceu? Um senhor, na hora que eu tava saindo, ele chegou e falou pra mulher, uva passa. Eu, ah, uva passa. Aí tive que voltar pra fila, claro, né? Tô jogando coisa no chão, amor. Não, não tô jogando nada. Tu jogou? Aqui, ó, um bichinho, uma formiguinha. Não sei que tanta formiga tem aqui. Minha casa tá cheia. Agora dos temperos. Ai, hoje nós descobrimos lá que também, além do pega mais, tem a pega esposa. Então vamos lá. Colocar nos potinhos. Esse aqui eu tô louca pra experimentar. Eu chamo ele. Filhote! Sundará! Tua comida tá servida, amor. Eu normalmente eu lavo os potinhos antes de repor. Mas como essa vez acabou bem rápido. Cadê minha comida? Tá aqui, amor. E cadê o bife? Não é bife. Deixa eu mostrar pra vocês como é que a gente faz, ó, com maionese. A salsicha foi uma delícia. Quem inventou esse prato foi a Sofia. Foi a minha mana. Uhum. Minha mana, só que só tem uma manhã. Você fez o meu com a minha, pai? Fez a minha coisa com a... Tá pronto com... Com a minha coisa? Olha só a chia, filho, que fazendo a nossa comida, a gente pega que na que é isso? É uns grãozinhos, não tem sabor. Não, posso botar na tua comida? Não. Tem que experimentar. Não quero. Não faz isso, faz parte das novas coisas pra experimentar, meu filho. Mãe, eu não quero comer bolo, que parece pedra. Não parece, pedra é bem molinha. Olha, prova uma aí. Não. Tem gosto de nada. Não. É uma bolinha que não tem gosto de nada. Vamos ver se essa pimenta é boa, né? Pois é, eu fiquei meio assim também. Eu não lembro se é nessa quarta-feira ou na outra quarta-feira. Eu passei. Ai, que legal! Tá com meu papel, que eu vou falar. Apresentação do que, meu filho? Do Barranco Andando.
barrandandã, aquele brinquedo? Aham. Uhum. Nossa, vai ter até apresentação. Que é o barrandandã? O que é? Que é o barrandandã? Aquele malabar que a Profi fez com eles. Ah, aquele da garrafa? Isso. Garrafa aqui? Não, amor, o jornalzinho da Suitinha. Aqui, ó. Temos aqui um brinquedo que tem origem africana, chamado de barrangandã. No Brasil, chamamos de barrangandã arco-íris, porque quando gira, faz barulho, e quando voa, colore o céu. Aqui eu já guardei a linhaça, né? Nem falei, tava conversando com a Rari. E agora que tô guardando uva passa. Assim, na comida que a gente sai na correria de manhã e não tem nada pronto, isso aqui é o que salva. Salsicha, feito com maionese. Já tem outro, já ensinou no vídeo aqui, né, amor? Acho que já. Acho que eu e o Harry preparamos. Só que agora, se a gente explica como a gente faz. Ó, bem temperadinha, um arrozinho, feitinho na hora. E era isso, tá tudo certo. Então, nós já almoçamos, estamos com a... Deixa eu aparecer. Nós já almoçamos, estamos com a barriguinha cheia. Agora vamos encerrar aqui os temperos. A última que eu vou botar é a pimenta preta, né? Le poivre noir. Noir. Eu pego a esposa esse aqui, né? Ah, eu botei o saquinho fora. Como é que eu vou saber? Vou ter que botar o título aqui. Esses temperos vão me dar tosse. Aqui eu pego a marido chimichurri. Estou sem óculos, consegue ver? Aqui eu pego a marido. Esse aqui, não sei se vai passar pelo funil. É despejando pra mim, né? Vocês viram, né? Tô gravando o vídeo assim. Deixa eu subir um pouco ali, minha mãe, que já vem aqui pra ver meu rosto. Vim conversando com o pessoal. Hoje, né, vocês viram que eu tô gravando um vídeo um pouco diferente. Normalmente eu fazia as coisas, esperava um momento de silêncio na casa. Mas eu tô gravando a rotina aqui de casa. Não dá pra ser silêncio, porque nós não somos nem um pouco silenciosos. Pode pegar mais um pouco. Nós somos mega barulhentos, assim. Nossa, esses pozinhos me dão muita tosse. Acho que aqui deu. Ótimo. Vai ser um momento que eu tosse total. Então, o que eu tava dizendo, não tava sendo uma farsa, né, da nossa vida, mostrar momentos de silêncio. Então, não, eu quando eu gravar, os vídeos vão ser assim. Realmente, esses pintinhos que eu falei tudo. Vai ser realmente como nós vivemos, né? Já bagunça, todo mundo fazendo tudo junto. Botou demais, meu príncipe. Tô quase morrendo com esses porcos. Vai quebrar. Vai quebrar. Quebrou o que tava trancado. Né? Tinha essas coquinhas. Tem umas coisas muito grandes. Deixa eu botar a pimenta preta aqui. Essa aqui eu vou virar o pote aqui. Não vou nem fazer muito a escardalhaço com ela, senão vai. Tem que botar mais aí? Vai. Tu viu como é que poderia servir o limão? Não? Jerry! Não, eu botei errado, né? Era aqui que eu ia botar a pimenta. Foi. A coisa não sabe ainda. Acho que não. Quer ver?
Então, família, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Que Deus abençoe vocês sempre. Não esqueçam de deixar o like aqui no vídeo, se inscrever no canal se ainda não é inscrito, ativar o sininho para não perder nada. E deixem nos comentários se estão gostando dos videozinhos, ensinando a fazer as coisas para deixar a nossa casa bonita pro Natal. Que aí eu continuo, ainda temos um mês e pouquinho pela frente, né? Então, tchau, Deus abençoe vocês.